Ficar bonito, né, gente? Isso. Ó, meus filhos, a partir de hoje eu vou morar aqui, ó. Pois vocês têm que tomar muito cuidado, tá? Os índios amorés são muito selvagens e perigosos. Socorro! Socorro! Alguém me ajude! Como é seu nome, índio guerreiro? Meu nome é Peri. E o seu, jovem donzelo? Meu nome é Cecília. Tudo bem com você, Cecília? Não, acho que torci meu tornozelo. Será que você pode me levar embora? Sim, é claro. O que aconteceu, Cecília? O que você está fazendo com esse índio? É que eu fui passear na floresta e tropecei e acho que torci meu tornozelo. E o índio veio e me ajudou. Obrigado, índio. Bom, agora volto para a sua tribo. Qual é o seu nome? Qual é a sua tribo? Meu nome é Peri, sou da tribo Goitacá. Fico muito satisfeito por ter salvo minha filha. Gostaria de trabalhar comigo? Sim, seria uma honra. Um dia, eu governarei essa colônia, assim tomando o lugar de Dom Antônio, de qualquer jeito. Eu não me chamo Loredano, nem que para isso eu tenha que sequestrar a Cecília. Nossa, Cecília está mesmo em perigo. Tenho que ajudá-la. Um quati, esse é meu. Ai, meu Deus. O que aconteceu, Diego? Saí pra caçar hoje de manhã, atirei numa índia da tribo Amoré sem querer. Você é o responsável. Você não sabe que isso pode ser o motivo para que a tribo comece uma guerra? Foi sem querer, pai. Achei que era um quati. Irresponsável. Desculpa, pai. Desculpa. Dom Antônio, eu tenho uma notícia. O que aconteceu? A tribo Amoré entrou em guerra com a colônia. Muitos escravos já morreram, mas sinceramente eu não sei porquê. Eu sei o motivo. Manda os portugueses para lá. Tá bom, mas fique sabendo que eu também entrei nessa guerra. E caso aconteça alguma coisa comigo, diga a Cecília que eu amava muito. Tá, tome cuidado. Dom Antônio. Oi. Você sabe da guerra que está vendo? Sim, eu sei. Pois então, o seu genro, Dom Álvaro, levou uma flechada e acabou não resistindo. Meu Deus, isso é verdade? Ele morreu? Sim, ele morreu. Meu Deus. E ele tem outra notícia ruim. Qual? Eu escutei Loredano falando atrás das árvores que ia sequestrar sua filha Cecília e ia para tomar o seu lugar de colonizador. Você tem certeza disso? Sim, eu tenho. Eu escutei. Você fala um favor para mim? Sim. Amanhã de manhã você pega a Cecília e foge com ela para bem longe daqui. Sim, mas será que ela vai concordar? Pode deixar comigo. Está beleza? Bem. Até. Tchau. Pai. Sim. Um dia, quando tudo estiver mais calmo, voltaremos. Sim, minha filha, volte bem cedo. Você fique bem dela, sim, peraí. Saw the world turning in my sheets, and once again I cannot sleep. Walk out the door and up the street, look at the stars beneath my feet. Remember rights that I did wrong, so here I go. Hello, hello, there is no place I cannot go. My mind is muddy but my heart is heavy, does it show? I lose the track that loses me, so here I go.